Nós vamos conversar aqui na programação da Band News FM com a Maria Aparecida Chagas Ferreira. Ela é diretora do Departamento de Pessoal do Ministério de Gestão e Inovação. Nosso assunto por aqui, tirar as suas dúvidas, também as nossas dúvidas, sobre o Concurso Público Nacional Unificado. Bom dia, Maria Aparecida. Muito obrigado por conversar com os ouvintes da Band News FM nesse sábado. Tudo bem por aí? Bom dia, Renan. Tudo bem? Bom dia, Lana. Tudo bem? Obrigada. Bom dia. A gente que agradece a participação, disponibilidade de trocar essa ideia com os nossos ouvintes. Vamos começar pelo começo, né? A gente está falando que esse programa, né, do Concurso Público Nacional Unificado vai ser o Enem dos concursos. Eu queria entender as similaridades que esse programa vai ter com o Enem, também algumas diferenças, né? Todas as cidades brasileiras vão realizar essas provas desse Concurso Público Nacional Unificado? Se você considerar assim, que todas as cidades brasileiras são as capitais, sim, todas as capitais terão aplicação dessas provas, né, da prova do concurso unificado, mas a princípio serão 220 municípios, então serão 220 cidades que receberão, né, o concurso unificado, então teremos provas nessas 220 cidades. A gente entende que este seria a maior abrangência, né, de um concurso público do governo federal. Então, seria a primeira vez que a gente conseguiria, né, estar fazendo isso. Então, é uma possibilidade da gente capilarizar, né, a oportunidade das pessoas terem acesso a um cargo público, prestar um concurso para fazer parte da administração pública do governo federal. A gente entende que isso também leva a uma maior democratização, né, do acesso aos cargos públicos do Poder Executivo, do Governo Federal. Uhum. Luana, tem pergunta? Não, eu queria saber como vão ser realizadas as provas. Eu posso fazer uma prova aqui no Rio de Janeiro para um concurso em Manaus e vice-versa? É esse o objetivo, para facilitar aí a aplicação da prova? Tem gente que viaja quilômetros e quilômetros, uhum, para fazer uma prova em outro estado, uhum, né? Para correr atrás, é esse o objetivo, né? Facilitar a realização da prova e promover, acho que até uma certa migração, uma troca cultural entre vários estados. Você passa por um concurso no Rio Grande do Sul ou talvez no norte do país, você vai mudando aí, a pessoa muda de lugar, enfim. Acho que vai ter muito disso também, né? Justamente. Antes, a gente tinha uma concentração enorme de concursos sendo realizados apenas em Brasília, né? Muitos concursos só eram realizados apenas em Brasília. Alguns até chegavam a serem realizados, né, em algumas capitais do Brasil. E agora não. Acho que agora, com essa oportunidade de se realizar concurso em várias cidades, o que a gente espera é que as pessoas que têm aquela vivência, aquela experiência, né, aquele conhecimento, né, do seu bairro, da sua comunidade, né, da sua cidade, entenda quais são as necessidades, né, daquela região, daquele estado, daquela cidade, e possa trazer essa perspectiva, esse olhar na formulação, na implementação, né, e na análise das políticas públicas. Porque é isso que as pessoas vão fazer. Elas vão trabalhar com políticas públicas. E aí a gente sabe que toda política pública, ela tem como objetivo, como fim, melhorar a vida de todo e qualquer brasileiro e brasileira, né? Então, é essa a nossa perspectiva, de que a gente possa trazer uma maior diversidade, né, de composição, né, na administração pública, na burocracia do governo federal. E essa diversidade, a gente entende que é tanto uma diversidade territorial, né, regional, da origem dessas pessoas, locais onde elas fazem parte. A gente também, no concurso, né, a gente está obedecendo, respeitando todos os critérios, toda a legislação que traz sobre reserva de vagas para pessoas negras, reserva de vagas para pessoas com deficiência. Nós temos reserva de vagas para indígenas em todo o concurso, em todos os cargos da FUNAI. Então, serão 30% das vagas do concurso da FUNAI
alocados para pessoas que se declarem, né, e são consideradas indígenas. Então, a gente entende assim, que isso é uma forma da gente diversificar e trazer realmente olhares diferentes para trabalhar na administração pública, para trabalhar com políticas públicas e entregar bens e serviços para a população, né? E, obviamente, entendendo quais são as suas necessidades, enfim, para trazer o desenvolvimento para o país por meio dessas pessoas que vão vir, né, de diferentes partes do Brasil. E sim, você respondendo especificamente a sua pergunta, Ana, as pessoas, no momento em que elas vão acessar a plataforma de inscrição, elas vão dizer onde elas vão fazer a prova, né? Elas vão, primeiramente, escolher, né, o bloco temático. Eu acho que talvez seria bom a gente mencionar como é que é esse desenho do concurso, tudo bem? Posso fazer isso? Por favor. Tá, então, o concurso está sendo dividido por blocos, os cargos, né, foram agrupados em blocos temáticos. Nós temos 8 blocos temáticos. Então, as pessoas, no momento em que elas forem acessar a plataforma de inscrição, elas vão olhar o bloco temático que ela tem maior afinidade, maior aderência, maior aptidão, e vão escolher os cargos e as especialidades, né? E concomitantemente a isso, elas vão ver o órgão em que estão esse cargo e esta especialidade. Então, elas escolhendo ali, né, o bloco temático, vão ver essa disposição de cargo, especialidade e órgão, elas vão ranquear, né, as suas preferências. Elas vão ranquear do maior para a menor preferência delas. Então, colocar 1, 2, 3, e isto vai ser importante para a gente entender, né, o desejo delas, onde elas querem trabalhar, qual é o cargo que elas têm maior afinidade, e a gente vai respeitar isso no momento da aprovação delas. Ah, então, isso é muito importante. E aí, né, voltando à sua pergunta inicial, neste momento as pessoas vão dizer, olha, eu vou prestar prova no Rio de Janeiro, né, eu vou prestar prova em Brasília, ou eu vou prestar prova em Manaus. Então, isso tudo vai estar lá na plataforma de inscrição, para que as pessoas possam, obviamente, escolher aquilo que é melhor para ela. Ela só pode escolher o candidato, a candidata só pode escolher um bloco temático, é isso? Isso, ela pode escolher apenas um bloco temático, e dentro do bloco temático, vamos ter uma diversidade de cargos, né? Diversidade de cargos e especialidades. Então, ela poderá escolher um cargo, ela poderá escolher todos os cargos, ou ela poderá escolher algum dos cargos. O que ela só tem que prestar bastante atenção, né, os requisitos, né, de cada cargo, porque no momento da posse, né, da nomeação, da investidura no cargo, ela vai ter que atender algum desses requisitos que estará lá, e esses requisitos estão todos lá explicados no edital. Então, se ela escolhe fazer um concurso, cargo, né, para psicólogo, né, então ela vai ter que ter, no momento da investidura, no momento da posse, o diploma, né, de graduação em psicologia, por exemplo. Uhum. E a nota de corte, a gente pode falar em nota de corte, funciona da mesma maneira do Enem? Você seleciona o cargo de acordo com a nota que você consegue? Tirei uma nota que dá para entrar, por exemplo, para enfermagem, mas não dá para medicina, vou me candidatar para enfermagem. É possível fazer isso também? E tem lista de espera? Pois é, enfim, tem lista de espera, sim, né? Nós temos o que nós estamos chamando de banco de candidatos aprovados em lista de espera. E esta lista de espera, ela poderá ser utilizada, né, para alguns processos de seleção que a gente chama de contratação temporária. Isso não quer dizer que as pessoas que passaram, elas deixarão de concorrer, né, para os cargos efetivos, né, para os quais elas inicialmente se inscreveram. Né, que a gente vai utilizar esse banco para alguns processos que muitas vezes a administração pública precisa contratar de forma muito imediata. E aí, como ela já vai ter, né, esse quantitativo de candidatos ali, candidatas já aprovado, a ideia é que nós possamos utilizar, né, a qualificação daquelas pessoas
né, para um chamamento posterior de contratação temporária. Então, é para isso que vai servir a lista de espera. Luana, você havia mencionado, né, sobre a nota de corte. Olha, de forma geral, nós temos a nota de corte de 40%, né, que o candidato, a candidata deve fazer, tanto para a prova, para toda a prova objetiva, né, de conhecimentos comuns, conhecimentos gerais e conhecimentos específicos, e ela também não pode zerar a prova discursiva. A diferença do Enem é que ela não vai poder fazer essas escolhas, né? Olha, eu tenho essa nota, então eu vou para tal, vou fazer, eu vou escolher o cargo X ou o cargo Y. Não, essa escolha ela já fez no momento da inscrição, né? Então a gente diz assim, olha, o candidato, a candidata é soberana na sua escolha. Então, a gente tem recomendado que as pessoas leem bastante com detalhe, né, detalhadamente o edital e faça a sua escolha da forma mais assertiva que elas puderem. Olha, eu quero entrar neste cargo. Por quê? Isso vai ser importante, Luana, no momento da aprovação dela, que, por exemplo, ela passou, ela tem nota para ser aprovada na terceira opção dela. O que isso significa? Que ela fez um ranqueamento, né, para o primeiro cargo, o segundo cargo, o terceiro cargo que ela passou. Ela vai ficar na lista de espera, Luana, para o primeiro e o segundo cargo. Abaixo disso, ela não estará mais na lista de espera, porque a gente entende que ela já alcançou aquilo que ela queria, né? Ou vai alcançar, porque o que ela quer é o primeiro cargo, o segundo cargo, mas ela já está no terceiro cargo. Então, ela vai estar na lista, ela ficará na lista de espera do primeiro e do segundo cargo, que ela ainda não alcançou, mas ela alcançou o terceiro cargo. Tá? Então, isto é bastante diferente do Enem, e é bom as pessoas se atentarem a isso, né, para que elas possam fazer as suas escolhas bem assertivas, né? Uhum. Entenderem que é isto que elas querem, né? Que é este cargo que elas querem passar, e a gente vai respeitar esta decisão dela, que elas fizeram tomar o momento da inscrição. A gente tem um minutinho mais para essa nossa importante conversa, e eu queria te fazer algumas perguntas que estão chegando dos nossos ouvintes. O Celso de Suzano, ele quer saber, quem está afastado pelo INSS pode se candidatar, pode fazer a prova? Renan, qualquer pessoa pode fazer a prova, uhum, né? O que as pessoas têm que ver lá no edital é quais são os requisitos que elas precisam ter no momento da posse. Tá. Né? Porque tem muitas pessoas que fazem concurso, Renan, para treinar, uhum, né? Independente da condição que elas tenham. Então, sim, a pessoa pode, sim, fazer a prova. Tá, e uma outra pergunta para a gente encerrar. Ouvinte de São Paulo, final de telefone 5436, pergunta quando começam as inscrições e se tem pedido de isenção. Excelente, sim, nós temos pedido de isenção, então as pessoas fiquem bastante atentas a este direito delas, né? A isenção é para as pessoas que estão inscritas no CadÚnico, é para as pessoas que são doadoras de medula óssea. Também nós temos aquelas pessoas que foram egressas e que são ainda bolsistas do ProUni e que foram egressas e estão ainda sendo financiadas pelo FIES. Esses são os nossos quatro casos, né, de isenção. As inscrições começam a partir do dia 19 de janeiro e vão até o dia 9 de fevereiro. Tá? Então, tem esse período aí para as pessoas ainda analisarem, pensarem no que traz o edital, leem com detalhe, com bastante cuidado, fazerem as suas escolhas para aí, em agosto, aí, fazer parte aí da Administração Pública Federal do Poder Executivo e vir trabalhar com a gente. Maria Aparecida Chagas Ferreira, diretora do Departamento de Pessoal do Ministério de Gestão e Inovação, tirando dúvidas sobre o Concurso Público Nacional Unificado. Maria Aparecida, obrigada pela participação aqui na Band News FM. Bom dia para você. Bom dia, agradeço o espaço.